A Igreja Católica, todas as pessoas que creem no poder da oração, estão nesse momento também orando pela vida do Padre Marinaldo Batista, de 53 anos. Está internado na Santa Casa de Misericórdia de Campo Mourão. E a gente veio conversar com o diretor técnico da Santa Casa, Dr. Renato, que vai explicar para a gente. Dr. Renato, da situação que o Padre Marinaldo chegou, como é que ele está hoje? Bom, o Padre Marinaldo hoje segue entubado, tá? Ele é um paciente considerado muito grave neste momento, né, porque é um paciente que já está com configuração de parâmetros de ventilador muito altas, né, já está com droga vasoativa, né, em valores altos. Né, e, então, este quadro indica para a gente que é um paciente grave. Tá? Nós fizemos um contato com a família, né? A família ciente, inclusive, autorizou a gente conversar sobre isso, né? Falando do quadro do Padre Marinaldo. Então, infelizmente, essa é a informação. Né? Queria dizer para você, olha, está indo bem e tal, mas ele é um paciente grande, é um paciente, né, pesado, né? E isto por si já é um problema, né, em se tratando de Covid. Doutor Renato, com a sua experiência, dá para a gente ter alguma esperança? Está toda a população de Campo Mourão, onde ele passou, os familiares todos preocupados. Dá para a gente ter alguma esperança, doutor? Nós aqui do hospital nunca desistimos. Equipamento nunca é desligado. Né? A droga é sempre bem pensada e bem manejada. Tá? Então nós sempre acreditamos. Né? Seja no último momento, a gente sempre ainda está tentando salvar a pessoa, né? Mas existem limitações humanas, existem limitações da natureza, né? Natureza do ser humano. Então, assim, o que eu lhe posso dizer é que é um quadro grave, né? Mas nós continuamos lutando.